Para falar de responsabilidade social, é preciso também um cenário. E aí, nada melhor do que a natureza, o meio ambiente, para ser como que um palco onde a gente pode falar, discorrer sobre a responsabilidade social. A responsabilidade social, ela faz parte de um conjunto chamado sustentabilidade, que compreende a responsabilidade social, a questão do meio ambiente e a questão do acesso à economia. O mundo todo fala de sustentabilidade, mas o mundo também há tempo fala de responsabilidade social. Falar de responsabilidade supõe-se o quê? Que a liberdade seja uma verdade de vida. Só pode exercitar a responsabilidade quem exercita e quem compreende a liberdade. É a partir da liberdade que nós também experimentamos, construímos, direcionamos a responsabilidade. Nós sabemos que responsabilidade, liberdade tem a ver com o ser humano. Mas quem é o ser humano? Ser humano é este ser, para nós, feito à imagem e à semelhança do Criador, mas é um ser em contínuo movimento. É alguém capaz da inquietude, do encantamento, mas também é alguém que experimenta muitas vezes a própria decepção. Para ser humano, necessariamente é preciso ser livre. E para ser livre, é preciso também ter conhecimento do contexto, dos parâmetros, isto é, saber de onde até onde. E é aí que entra o mundo da ética. A ética sempre vai nascer das questões profundas, do questionamento. Eu posso derrubar uma árvore, eu quero derrubar uma árvore, mas será que eu devo derrubar uma árvore? Então vejam que no momento que a gente se questiona, que a gente permite o autoquestionamento, nós também estamos fazendo nascer a ética. A gestação da ética, ela acontece na medida que a pessoa também adentra o mundo do conhecimento. E o mundo do conhecimento, ele é vasto, mas tem um conhecimento que é essencial. Quem eu sou? Para onde eu vou? Qual é meu propósito? O que eu vim fazer aqui neste mundo? Um mundo que é o somatório das liberdades, mas um mundo alcança uma envergadura a partir da responsabilidade. E a responsabilidade, ela nasce da identidade. Nós só temos responsabilidade social na medida em que nós também encontramos a responsabilidade pessoal. Hoje, para existir como cidadão, nós temos que ter um registro. No Brasil, nós falamos CPF, mas as organizações, as entidades, o mundo organizado, ele também tem um número, um registro. No Brasil se chama CNPJ. Esse registro, esse código que identifica as organizações, mas também, quando na individualidade, identifica as pessoas. Então, recordando isso, que nós somos uma existência pessoal, mas também nós podemos ser uma existência grupal, organizacional, e termos um registro como tal, é a partir disso que nós nos damos conta que a responsabilidade social, primeiro, ela tem que ser uma responsabilidade individual. Uma responsabilidade individual. Depois, quando na organização está constituída, então,
uma empresa, por exemplo, esta própria organização, que é a soma também dos indivíduos, ela vai ter uma responsabilidade social. A responsabilidade social não é um fardo, não é um peso, mas é uma resposta de alegria, uma resposta de amor. Amor à vida. Por quê? Quando eu tenho uma responsabilidade, eu sinto que aquilo que está fora de mim também me pertence. E é aí que a gente volta para a ética, para o conceito de ética. Ou melhor, para um direcionamento da ética. Leonardo Boff, quando ele se debruça sobre o estudo da ética, é simplesmente encantador, porque ele chega na ética do cuidado. E o que é a responsabilidade social? É o cuidado. Mas o cuidado para com quem? A quem eu direciono esse cuidado? O cuidado diante de todas as formas de vida. O cuidado para com o humano. Mas quando que eu sei que eu tenho que cuidar o humano? O termômetro para saber quando o humano deve ou não deve ser cuidado é a dignidade humana. Se alguém está doente, eu tenho que cuidar da saúde. Se alguém tem fome, eu tenho que alcançar um alimento. Então vejam que existe o cuidado como tal que perpassa o mundo criado. E olha só, nós estamos assistindo catástrofes. Nós estamos assistindo a natureza não tendo mais aqueles ciclos tão bonitos que nós chamamos de estações. E por isso, nós estamos tentando resgatar. E aí entram todos os movimentos ecológicos que buscam resgatar esse mundo que é tão perfeito, tão equilibrado, tão harmonioso. Mas nós acabamos colocando lixo na natureza, contaminamos a água. As empresas tantas vezes não sabem cuidar dos seus resíduos tóxicos e que acabam contaminando o solo, a terra. E aí certamente o alimento que vamos ingerir é um alimento que vai estar também contaminado. Então veja que a responsabilidade social é um olhar cuidadoso para com a vida que está em mim, a vida que está no outro e a vida que está neste universo que foi criado na perfeição, no equilíbrio. Tudo aquilo que está dentro desse universo, cada coisa tem o seu porquê. Até um pequeno inseto, ele tem consigo um motivo pelo qual ele foi criado. Quando o humano interfere neste ecossistema, ele cria um desequilíbrio. E esse desequilíbrio pode ser percebido através das doenças. Através das doenças. Que advém também do desequilíbrio do clima, da ecologia como um todo. Então, responsabilidade existe se existir liberdade. A liberdade é quando eu posso fazer aquilo que eu quiser. Mas que liberdade é aquela que eu faço aquilo que vai agredir? Não é liberdade, é libertinagem. Liberdade é poder fazer o que é certo, o que é bom, o que faz bem para todos. Isso é liberdade. Então é dentro do contexto da liberdade que nasce a responsabilidade. E a responsabilidade, ela faz acontecer uma vida nova, um mundo novo. Isto é, nós podemos resgatar o que perdemos. E existem os movimentos ecológicos, eles estão aí. Hoje existe também em forma de leis
as leis protegendo até mesmo a derrubada de uma árvore. Se é necessário derrubar determinada árvore, no Brasil nós temos que plantar uma quantidade X de novas mudas de árvores. Então vejam como tudo isso pode ser resgatado a partir do quê? Da responsabilidade social. Eu respiro. O ar que eu respiro é uma dádiva. Eu não faço nada para ter o ar. Agora, é preciso não poluir o ar. Depois, eu ocupo um lugar neste universo criado. Eu não posso maltratar, como dizia São Francisco de Assis, a Mãe Terra, porque é ela que me sustenta. É dela que eu tenho o alimento. É dela que eu também faço acontecer a sobrevivência. Responsabilidade social é uma tarefa infindável. Quanto mais a pessoa se dedica a vivenciar, a respeitar, a seguir aquilo que a responsabilidade social aponta, diz, indica, mais a felicidade se faz presente. Que pena que temos que ter leis e leis que acabam mexendo no bolso das pessoas para que as pessoas obedeçam às leis. O natural do humano seria sentir-se corresponsável para poder cuidar deste universo que está aí e naturalmente cuidar da vida. Os países, eles têm sido firmes quanto à responsabilidade social das empresas. Por quê? Porque o lixo não era tratado, o esgoto não era cuidado, a água não era protegida, as fontes de água. Então hoje nós temos toda uma legislação que vai aos poucos nos educando. Mas o melhor seria fazer por responsabilidade e uma responsabilidade geradora de um amor e um amor capaz do cuidado. Quanto mais nós formos movidos pela ética do cuidado, melhor será a nossa qualidade de vida. As pessoas andam um pouquinho distraídas. Elas esquecem de que elas estão aqui com uma missão, como eu dizia primeiro, com um propósito. E é esse propósito. Todo mundo quer ser feliz, mas nem todos entendem que a vida é o dom precioso, que o meio ambiente é um sacrário. É um templo que precisa de um dado espiritual, isto é, de um respeito profundo. Então, qual é a minha responsabilidade como indivíduo, como ser humano? Eu tenho que cuidar do meu corpo. Eu tenho que prevenir para que as doenças não cheguem. Mas eu não sou o único, do meu lado tem o outro. Então, cuidando de mim, eu também vou cuidar do outro. E aí eu me encontro com aquilo que é bom para todos, o bem comum. Nossa responsabilidade é com o bem comum. Aquilo que faz bem para todos, que é fruto da justiça social, e que pode garantir a todos o pão na mesa, a alegria de ir e vir, mas também a dignidade de poder ter acesso àquilo que é precioso, a saúde, a educação, os direitos humanos. Então, no campo pessoal,
A responsabilidade pessoal, a responsabilidade social, ela diz respeito ao humano, ao ser humano. E um humano em contato com outros humanos. Um humano convivendo, convivendo. Além disso, a responsabilidade, então, ela se dá também nas organizações. O que que uma organização tem a ver com as famílias que moram no seu entorno? Qual é a responsabilidade de uma empresa para com o município onde ela está inserida? Então, vejam que a responsabilidade, ela acompanha o ser humano enquanto indivíduo, mas acompanha também as instituições, as organizações e, no caso do mundo dos negócios, as empresas. As empresas. Toda empresa não pode tirar do solo, da terra, o que precisa e transformar. Ela tem que também cuidar deste solo. Toda a empresa precisa cuidar dos seus funcionários. E aí entra toda essa questão da prevenção de acidentes, a prevenção da saúde, o próprio desenvolvimento do funcionário no sentido de capacidade, de entendimento, né, de ser capaz também de avançar no seu desenvolvimento como humano. Cada vez mais, a garantia do equilíbrio, quer seja individual, familiar, organizacional, mas o equilíbrio desse universo tão bonito, cada vez mais, todo esse equilíbrio passa pela consciência ética das pessoas e das organizações. O que que cada um pode fazer? Vamos partir daquilo que nós no início frisávamos. Cada pessoa é livre. E se ela é livre, não tem liberdade sem responsabilidade. Então, olha só, se eu estou dentro da minha casa, mas estou fazendo muito ruído e perturbando o vizinho, eu sou responsável pelo bem-estar dele também. E vice-versa. Nós vivemos num mundo onde a responsabilidade, ela acaba sustentando as condições mínimas e significativas para que a vida, de fato, tenha um deslanchar de alegria, de realização e de felicidade. Todo mundo quer ser feliz, estou repetindo, né? Todo mundo quer ser feliz. Mas para ser feliz, nós precisamos ser responsáveis. Responsáveis individualmente, coletivamente, socialmente. Responsável socialmente. O que que eu faço para que esse mundo, de fato, seja melhor? Olha o que que significa a captação da água da chuva. Olha o que que significa também nós sermos capazes de, dentro da nossa casa, separar o que que é lixo orgânico com aquilo que é reciclável. Então, nos pequenos gestos, nós exercitamos uma liberdade infinita e nos tornamos capazes de sermos cuidadores deste universo, mas também da nossa existência e da existência daqueles que nós amamos. Por quê? Porque o cuidado mútuo garante a vida. Vamos ter muitas leis ainda? Sim. O mundo é especialista em criar leis, mas o número de leis é um termômetro que mostra a diminuição da consciência para com a responsabilidade.
Se temos mais, temos que ter mais leis, é porque não estamos evoluindo no sentido de conhecimento, de atitude, de responsabilidade para com o todo existencial. Então, olha aí, ó. Responsabilidade não é uma coisa para ficar localizado no cérebro. Até porque o problema da humanidade não é conhecimento. O nosso problema não é cérebro, é coração. A gente só é ético quando a gente ama. A gente só cuida quando tem convicção. De fato, nós nos tornamos eficazes naquilo que realizamos quando colocamos o melhor de nós em tudo. E o melhor é sempre o amor que se faz ação, o amor que desenvolve, se torna fonte de criatividade e permite a construção de um mundo novo, um mundo novo. A responsabilidade social é uma adesão pessoal que acaba sendo norteada por uma legislação, e essa legislação ela acaba tendo que punir aqueles que na liberdade escolhem e ou tomam a decisão de não serem responsáveis. Mas que ganhos tem uma pessoa que é socialmente responsável? Bom, são muitos os ganhos. O primeiro deles, dá para dizer assim, não em ordem de importância, mas olha como é bom ter a consciência tranquila. Poder deitar e dormir tranquilo porque deu o melhor de si. Um outro ganho é a satisfação de ver o cuidado fazer renascer. Depois de um inverno rigoroso, a primavera se torna colorida, infinitamente colorida. Então nós temos satisfação quando nós colaboramos, quando nós coparticipamos desse cuidado que permite o desenrolar natural dos fatos, dos acontecimentos e do meio ambiente. Tem muitos ganhos, ou melhor, ser uma pessoa responsável socialmente falando é ser uma pessoa feliz. Ninguém que destrói é triste, é feliz. É triste a pessoa que destrói. Quem destrói está também se autodestruindo. Autodestruindo. O bom mesmo é ser capaz de contribuir com tudo aquilo que constrói, protege, edifica, conserva. Como é que é a vida de quem e das organizações que não são responsáveis socialmente? As organizações que não são responsáveis socialmente, com o tempo elas fecham as portas. Hoje nós estamos num mundo cada vez mais exigente. Uma empresa, para poder fornecer para outra, às vezes ela quer saber qual é o código de ética da empresa. Como é que a empresa trata os resíduos sólidos que produz? Como é que a empresa cuida das pessoas que trabalham? Então vejam que nós estamos num mundo que está cada vez mais exigente. Até mesmo o que eu vou vestir, eu posso encontrar em muitas lojas, mas eu vou comprar naquela loja que pega um percentual do custo da peça e dedica a uma causa junto aos necessitados. Eu coordeno um projeto chamado Mão Amiga. Veja que o nome não é Mãos Amigas, é Mão Amiga.
uma mão nós damos de ajuda, a outra mão a pessoa tem que dar. E nesse projeto a gente vê assim que a responsabilidade social das organizações está permitindo que aqueles que têm fome possam ter o que comer. Então vejam, nós temos ainda um longo caminho pela frente, mas um caminho que começa dentro de cada um de nós, dentro de cada um de nós. Eu não posso exigir que o mundo seja responsável, isto é, a humanidade seja responsável. A soma da individualidade dá o todo. E hoje nós estamos entrelaçados, nós pertencemos a uma rede, uma teia, onde cada um faz a sua parte e o todo sai ganhando. Então, responsabilidade social é questão de decisão pessoal, de convicção. Eu quero cuidar de mim, do outro, e eu quero cuidar do mundo que está aí. Eu faço parte daqueles que sustentam o bem comum. E as organizações às quais eu pertenço, as empresas, elas também têm uma responsabilidade. E eu quero também dar minha contribuição dentro das organizações, para que a gente tenha um mundo mais humano, mais harmonioso, onde a geração possa colher, cada geração possa colher o que a geração anterior deixou e possa também deixar para a próxima geração um mundo habitável, um mundo feliz. Responsabilidade social é uma escolha, é um jeito inteligente de viver. Faz bem fazer o bem.